Estou de volta para o vídeo 148 de 180 da saga da segunda fase de concursos para cartório. Especificamente é o 28º vídeo consecutivo, todo dia, meu amigo, gravando para a segunda fase do Rio Grande do Sul, que vai acontecer no dia 4 de agosto. Agora é oficial, já teve inclusive convocação da Vunesp nesse sentido. E também pensando na segunda fase de Santa Catarina, que vai acontecer no dia 15 de setembro. Inclusive nós vamos fazer revisão, hein? Dias 1, 2 e 3 no Hotel Holiday Inn, lá no Rio Grande do Sul. E do dia 10 ao dia 14 no Hotel Blue Tree, que fica ali perto do Majestic. Ó, garanta sua vaga, porque nós conseguimos hotéis com lotação baixa, tá? Então, tanto Rio Grande do Sul como Santa Catarina vai acabar rápido, então se liga no movimento. Moçada, olha só, na sacada de hoje eu trouxe três temas que podem aparecer na tua segunda fase de concurso para cartório, apesar de serem temas um tanto batidos, mas cara, podem aparecer. Primeira coisa, edital de concurso público pode fazer restrição a pessoas com tatuagem? E aí, sim ou não? Pode ou não? Senhores, não pode. Não pode. Salvo quando, em razão do conteúdo, essas tatuagens violarem valores constitucionais. Por exemplo, o cara vai fazer concurso para a Polícia Militar. Aí ele tem lá no braço o desenho de um palhaço que significa matador de policiais. Esse cara não só tem que ser proibido, como ele tem que levar uma surra. Então, assim, nesse caso, certamente, esse cara pode ser proibido de ingressar no cargo público e até acho que ele mereça. Ok? Então dá um jeito de apagar. Mas, assim, de regra não, tá, senhores? O Supremo Tribunal Federal, no RE 898-450 São Paulo, em julgamento do dia 17/8/2016, o Supremo diz que editais de concurso público não podem estabelecer restrição a pessoas com tatuagem, salvo situações excepcionais em razão de conteúdo que viole valores constitucionais. Ok? Outra coisa que eu queria chamar a atenção, senhores, é para surdez unilateral e cegueira unilateral. Cuidado, tá? No caso de surdez unilateral, surdez unilateral ela não é considerada hoje pelo STJ como deficiência para fins de concurso público. Mas a cegueira unilateral, visão monocular, é. Ok? Então cuidado. Surdez unilateral, não. Mas cegueira, sim. Então cuidado com esses três pontos. Tatuagem, cegueira e surdez. Cuidado com esses três pontos que podem aparecer na tua segunda fase. E aí são PGs, né? São pontos gratuitos que o examinador está dando para você, mas caso você não esteja ligado na decisão do Supremo Tribunal Federal, do STJ, certamente você vai perder. Ok? Então esse foi o dia 148 de 180 da saga da segunda fase de concurso para cartório. Se você está gostando dessa saga, mete a mão no botão do curtir, comenta aqui embaixo, vamos para cima, vai que dá! E, sim, temos a nossa dica estratégica aqui no final dos nossos vídeos, que hoje vai vir do livro Quem Pensa Enriquece, o Legado do Napoleon Hill. Um dos livros que mais impactou minha mentalidade em todos os tempos foi esse aqui, ó. Quem Pensa Enriquece. Senhoras e senhores, olha só. Aqui ele está falando sobre imaginação, no capítulo 7, A Oficina da Mente. E aí ele fala que imaginação é o quinto passo rumo à riqueza. Quinto passo rumo à riqueza. Mas tem uma frase ligada à imaginação, que é do Albert Einstein, não sei se ele está citando aqui, que eu quero deixar para você. A imaginação, a lógica pode levar você do ponto A ao ponto B, mas a imaginação pode levar você do ponto A para onde você quiser. Portanto, ao invés da lógica, escolha a imaginação, porque você pode ser tudo que você um dia sonhou. Beijo no coração, tamo junto, vai que dá.